Elias Júnior, sobre calcinha, vamos falar com o Elias Júnior, porque tem ladrão de calcinha na 44 agindo. Ladrão ou ladra, meu amigo? Bom dia, bom trabalho. Ou boa tarde, passou de meio-dia aí? Boa tarde, vai. Boa tarde, Elias Júnior. Tá, Lucílio. Boa tarde pra você. Boa tarde, Adriana, todos no Jornal do Meio-Dia. Ó, tem gente levando calcinha, viu? Ladra de calcinha. Estou aqui nessa loja de roupa íntima. Foi ontem de manhã, aconteceu aqui o roubo de calcinhas, baby dolls, prejuízo gigantesco. Aqui a proprietária da loja, ao meu lado, aqui ó, essa cesta aqui ó, essa cesta aí, você vai saber agora como é que tudo começou. Edna, proprietária da loja falando conosco, boa tarde. Como é que tudo aconteceu? Essa mulher entrou aqui com a caixa, conta pra gente. Ela entrou aqui na loja com uma sacola gigante, uma caixa grande, assim, dentro da sacola. Muito provavelmente essa caixa estava vazia, porque ela continha um furo. Nas imagens dá para mostrar. Ela continha um furo, assim, no fundo da sacola, que levava para a caixa tudo que ela roubava. Ela pegava todas as calcinhas do cesto e enfiava um monte, assim, do jeito que eu estou mostrando aqui para vocês. Ela enfiava um monte dentro do buraco, assim, da caixa que ela estava segurando, assim, no braço. Ao todo foram quantas peças? Eu calculei mais de 50 calcinhas pelo tanto de peças que eu dei falta aqui na loja. Quantos baby dolls? Eu acredito que foram uns 4 ou 5 que ela roubou. Prejuízo em torno de quanto? Eu acredito mais ou menos quase R$1.000. Quase R$1.000? Quase R$1.000 de prejuízo só de calcinhas e baby dolls. E acredito que elas não roubaram mais porque ela, né, essa mulher da sacola, não roubou mais porque não tinha como. E acredito até mesmo que tinha uma outra pessoa na loja comprando, porque elas costumam entrar nas lojas para disfarçar, enquanto uma compra, a outra rouba. Então eu desconfio que talvez a pessoa que esteja comprando pode ser que esteja dando cobertura. Eu não tenho como provar, mas eu acredito que pode ser. Sua funcionária nem desconfiou? Assim, ela ficou meio suspeitando, mas coitada, ela não tinha como ela ver, né? A mulher estava com a caixa tão grande na frente, então como ela não tinha como ela ter acesso, assim, o que a mulher estava fazendo, ela roubava o tempo todo. E o pior... Você faz ideia que alguém já passou por isso, essa história da caixa com buraco? Eu nunca ouvi falar, para falar a verdade. Se alguém já passou por isso, eu nunca fiquei sabendo. Mas eu tô com muita raiva dessa ladra, tá? Eu gostaria muito que as polícias aqui da região conseguissem pegar para que ela não venha fazer mais vítimas de roubo, igual ela fez aqui na minha loja. Obrigado, Edna. Muito obrigado. Quer falar mais alguma coisa? Sim, eu quero falar o seguinte, que enquanto ela ficava roubando, ela roubava as calcinhas enquanto a outra comprava. Aí, à medida que ia chegando cliente na loja, ela continuava, que ela permaneceu aqui na loja por mais de 10 minutos. E roubando. Ela não cansava de atacar aquela cestinha ali de calcinha. Ela roubava o tempo todo, gente. Tá, joia, obrigado. Nada. É, ficou no prejuízo, quase R$1.000 de prejuízo, e a Polícia Militar emitiu uma nota dizendo que cedeu as imagens para que a população fique atenta aí e, se caso conheçam, reconheçam as suspeitas, entrem em contato com a polícia. E, claro, toda a atenção, todo cuidado de quem compra e também de quem vende nesta época de Natal. Volto com vocês no estúdio. Obrigado. Se elas estão roubando calcinha é porque tem um receptador na ponta. E essa trabalhadora indignada deu o recado aí, se você reconhece essas ladras, essas duas mãos leves, denuncie para a polícia. Ah, daqui a pouco tem resposta da PM para essas duas aí que não tem o que fazer. Ladras roubando trabalhadora e a dona indignada. E pode contar aqui com o JMD 190 nelas.